Eu tenho duas filhas desse casamento. Uhum. É... Quando eu separei, tinha um amigo meu que frequentava casas de swing. E aí, tipo, quando ele me contou e eu separei, eu fiquei muito curiosa. Tipo, ah, eu falei, nossa, casa é de swing, deve ser muito da hora, que não sei o quê. Deve ser todo mundo se comendo, assim, na frente, todo... tipo, na minha cabeça. Sim, sim. Falei, ah, eu quero conhecer, sou curiosa e tal. Sim. Que, né? Tô curioso, é bom essa, né? Mas essa curiosidade você não tinha enquanto você tava casada. Não, até porque esse meu amigo nunca tinha me contado que ele frequentava. Ele só me contou depois que ele ficou Mas foi. não é assim, Xaxá. Uma amiga nossa ficar solteira, a gente já chama e já vem com cada é, ideia maluca. Tá vamos. Então. Poxa, amiga, tá solteira? Você nunca fumou crack? Então. É, <laughs> toma crack. É casa de swing. É. Ele não foi te chamar pro boliche, não, né? Não, foi não. Chamar não pro... Ele me a levou pra igreja. Pro swing. É. É. é, então, que bonitinho. Sim. Aí ele me levou. Chegou lá, tipo, logo. De cara, que eu bati de cara, assim, com a casa de swing, eu fiquei nervosa antes de entrar. Porque, tá. pô, mano, como que vai ser? Será que eu vou ser estrupada? Foi você lá e dentro? seu amigo. É. Porque aí você tem que entrar um homem e uma mulher e tal. Sim. E, mas vocês já tinham combinado, você e ele, do tipo assim, mano, não e é, Vai. mas eu não vou te pegar, não. Vamos ver qual que é a bagunça. Ou... Não, não, não. A gente a, a tava gente tranquilo. A gente era só amigo mesmo. Tá. Aí a gente falou: ah, vamos, vamos. Combinamos, fomos. E aí eu achei que que era uma putaria tipo desregrada. E deparei com uma balada normal, sim, tem os espaços de putaria. É mesmo? Mas tipo a balada mesmo? É balada normal, tipo Não tem, é que eu nunca fui. É organizado, no, não, não né, tem um peitinho. Então, normalmente assim, não, as mulheres até tiram às vezes a blusa, tal, mas não fica aquele assédio em cima. Não era sim. nada daquilo do que eu imaginava, sim. porque a gente tem um preconceito. É real. Né? E aí, beleza. Aí eu fui, eu conheci, eu vi as pessoas sendo muito educadas. Legal. Não tinha nenhum cara que chegava no meu braço, saia me puxando, sabe? Porque você vai numas festas. É rec... é na balada normal é. já tem, né? Os babacas chegando. Os cara, não. Tem, tem cara que puxa o nosso cabelo, que puxa nosso... a gente pelo cabelo, é. e olha assim e ô, oh, meu. No, nas casas de swing é, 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 tem muita etiqueta. O cara chega com licença, por favor, senhora, posso comer a senhora lá atrás? Não é nem é, assim. Não é Pô, nem assim. E ainda é. não, tem, tem regras, <laughs> tipo assim. É só por. mulher para chegar na mulher. Se né? eu tô. É. Se eu tô com o xaxá Ele tipo Tá Mano Você tá você... comigo Você tá fudida não, não. É Isso, é Aí você chega Você quer ficar comigo Você não vai falar Diretamente comigo Você vai falar com ele o homem, né? Fala com o homem a e a, a mulher. mulher fala com a mulher. E a mulher fala com mulher. Então, tipo, teve muito respeito. Só que aí, nesse meio tempo. Você tema... pode tentar. Eu, eu tô com ela. Você pode chegar em mim, por favor e Boa saber. noite, pessoal. Como vocês estão? Tudo bem. É, eu sou novo aqui. Vocês são novos também? Vocês se frequentam? É sempre? comigo que fala. Desculpa, gente. É porque eu sou é novo. Comigo, então, eu tô bem. nervoso. Você, Você é aventureiro, né? Eu sou aventureiro. A gente é da bagunça, a gente é experiente. Eu gostaria de saber o seguinte: é a minha primeira vez aqui. Hum. Eu gostei muito do casal dos dois. Bacana. E eu acho que a gente Poderia de repente. tá na smart fit mesmo. O pessoal gosta. Uma, uma relação tá bom. um pouco mais íntima. Você quer assim. passar a rola nela, né? Sim, possível. Vamos no português, claro. Sim, possível. Deixa eu ver com ela, só um minutinho. Tá. Tu quer o um nerd com um cara de trouxa aí? É assim, é assim. Era desse é assim. jeito. Mas sabe o que eu queria falar que é maravilhoso? Ah. A balada, que é uma balada, que teoricamente é um lugar Sim. social. A gente tá brincando, mas os é. Os caras chegam e puxam cabelo e é desrespeitoso com a mulher. A casa de swing que a gente imagina é a maior putaria da vida, tem respeito pra caralho. Tem. Olha é. como os bagulhos são, mano. Pior que tem. Eu acho que... Então, aí eu acabei me sentindo muito conf... confortável, né? Conf... Enchi o cu de cachaça, eu acabei ufa, dando pra 10. Tá bem que foi de cachaça. cachaça. Pra 10, no mesmo que? Dia. que isso? Não, na hora que ela falou assim, ó, enchi o cu de cachaça, eu falei, ufa, o cu foi só cachaça. Mas foi a única vez no swing que eu tipo, distribuí mesmo. Na sua primeira vez? Foi na primeira vez, mas eu, eu, tipo, sei lá, acho que eu fiquei muito emocionada ali. Mas foi pra <laughs> 10 ao mesmo tempo? Me desculpa. Não, não. Foi um rodízio. É, um foi um o meio que o um rodízio. Foram, Foram servindo ao carro vem. O que, que acontece? Tinha muito. Ponta homem negra. <laughs> Gente, Ponta roxa. ganha, manda. Eu estava recém-separada. Velho, eu sacudo. E opa. o meu relacionamento, vamos dizer que já não estava indo aquelas coisas. Então pensa. Você tinha dado 10 tava... no ano, de repente era 10 da noite. É, é. Você olhou assim, o um cardápio variado. Ah, quero tudo, tipo. Foram 10. Mais va... da cachaça. Foram 10. É. Você va... lembra mais ou menos o perfil dos 10? Tinha um gordão, um Tinha magrinho, um velho. Um velho. Olha, eu lembro que não teve nenhum velho. Ah. Tá. Tá. Não, então, porque essa balada, a maioria, e até hoje, de vez em quando eu vou, são casais jovens. Tá. Entendi. E mulher, rolou com mulher? Então, não, não rolou, porque, tipo assim, eu. Sou biscate, <laughs> não bissexual. Entendi. Mas faço cena com mulher tranquilo, Não tenho nojo de nenhuma mulher, nem sim, nada. Sim. Mas sabe? sua preferência é heterossexual, sei lá. É, talvez. eu. eu sim, não sim. é, eu gosto só de homem, não adianta. É, lá você não... tava no pessoal, não tava só trampando. Só teve uma mulher que me fez me bobear, mas tirando ela, nenhuma outra. Inclusive <laughs> contei lá no carro. Babu, babu. Mônica, Babu, Vapu